curiosos e curiosas. Olá, curiosos e curiosas, tudo bem? Eu sou a Simone, do canal Como Curiosidades do Mundo. E eu sou o Edmundo. Hoje nós vamos falar um pouquinho desse bebê conforto da marca Cosco. Ele serve no carrinho Nexus, tá? Ele é da Iglo. Esse é o modelo dele. E a gente vai mostrar pra vocês algumas características desse bebê conforto e também a maneira de fazer a higienização dele, a desmontagem, tá bom? Bom, esse bebê conforto, ele é bem levinho, muito tranquilo pra gente poder carregar o bebê. E ele tem a regulagem aqui na alça, você traz pra frente e aqui você levanta ele pra carregar. Esse aqui você também consegue tirar, pessoal, pra você fazer a higienização. Ó, ele é de velcro, então é muito fácil. Eu vou tirar pra vocês poderem ver. É fácil mesmo. Tira. Muito fácil. Você tira, faz a higienização normal. Aqui você aperta pra baixar. Nos botõezinhos da lateral aqui, é muito ó. Fácil, não vou nem mexer, vou deixar ela desmontar sozinha. E ele é zero mais, então assim, pro seu recém-nascido, ele tem três regulagens aqui. Conforme o bebê for crescendo, você vai trocando. Então ele consegue, aguenta aí o seu bebê facilmente até os 13 quilos, tá bom? Ele é bem fofinho, almofadado. E agora a gente vai mostrar pra vocês como é que faz a desmontagem dele pra você higienizar, pra você lavar, pra você poder manter ele bem limpinho, tá? Aqui atrás, ele tem as alcinhas, ó. Vou mostrar pra vocês aonde ele fica preso, tá? Aí aqui você faz a regulagem. Vamos lá, pessoal. Essa primeira parte... Ah, também tenho que falar pra vocês que conforme o bebê for crescendo e vocês forem mudando aqui, tem um botãozinho aqui aonde você consegue controlar o crescimento do seu bebê pela fitinha. Então você vai aumentar. Na hora que desmontar ele vai aparecer inteiro, não vai o botão? Isso, ah, vai. Melhor. Aí você consegue manter o seu bebê não apertado, né? Mas bem confortável no carrinho. E você consegue manter ele bem confortável aqui no bebê conforto, tá bom, pessoal? Agora eu vou chamar o marido pra mostrar pra vocês como é que faz essa desmontagem pra você manter ele bem higienizado. É, eu não sei muito bem, mas eu vou aprender agora. Vamos lá. A gente vai começar soltando aqui a alcinha. Ó, essa alça aqui, certo? Soltou essa alça, nós vamos soltar essa parte aqui, são as fitas, né? Aqui atrás. A gente solta essa fita toda, é isso, no caso? Isso. Aqui, ó. Tira essa parte. Tira essa parte aqui? Isso. Mostra lá pro pessoal. Tem um engatezinho aqui, tá vendo? Desse lado e engate desse lado aqui. Você vem. O marido que vai ter que lavar isso aqui, ó. Porque provavelmente a mulher vai estar cuidando da criança. Então vamos lá. Soltou. Tá isso. Belezinha aqui. Tira pra cá. Puxa pela frente aqui. Puxou. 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 E puxou, certo? A primeira aí, parte já soltou. Certo. Agora aí, tem a parte da perninha. Agora temos essa parte da perninha. Esse aqui é um grande problema que as pessoas enfrentam, porque esse aqui não passa por aqui, tá vendo? Aí, o pessoal vai ter muita dificuldade, mas se você virar ele aqui de cabeça para baixo, assim como a gente soltou dali, ó, aqui ele também tem uma trava dessa. O que, que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, levantou uma alcinha, passou aqui, levantou outra alcinha, passou aqui, soltou essa travinha e tá resolvido. Tira aqui, vira do outro lado, solta essa fixação. Guarda essa aqui para não perder, que é muito importante. Isso. Esse aqui, pessoal, também sai, tá? Só você puxar. Você também consegue tirar para fazer a higienização normal. E essa parte aqui de trás, amor, ela também sai. Sai toda ela. Vamos desmontar já aqui. Sai também. Isso. Tira esse também. Vamos tirar aqui. Ela não tem velcro, não, né? Não, esse não. Esse é só puxar mesmo. Tá. Aqui a gente puxa aqui para frente. E essa parte você também consegue tirar para fazer a higienização. Fica só o plástico. Exatamente. Aí vai ficar só esse isoporzinho mesmo que vem para proteger a costinha do bebê. Certo. Aí você prende aqui de novo. Exatamente. Para soltar aqui embaixo é a mesma coisa. Isso. Vamos lá. E aqui é onde ela falou que tem um botãozinho aqui, uma regulagem. Isso, é. Certo. Então tá aqui. Fácil e prático, não tem segredo, não tem... Não tem segredo nenhum. Lembrando que esse carrinho é a marca Cosco, Iglo, serve no carrinho Nexus. E, gente, é uma super dica, porque assim, eu quebrei um pouquinho a cabeça pra conseguir desmontar ele. Mas vocês viram que é muito fácil, muito prático, você consegue manter a higienização tranquilinha do bebê conforto do seu bebê.
Então, esse foi o vídeo de hoje. Um abraço e até mais. Até mais.